Queridos amigos, amantes da música de câmara, o Quarteto de Cordas da cidade de São Paulo preparou um programa especial para vocês. Antônio Carlos Gomes e a sua sonata O Burrico de Pau, uma encomenda do seu irmão Santana Gomes quando de um dos aniversários do seu Clube de Amantes de Música em Campinas. Ontem sonhei com o meu burrico de pau. Sonhei que estava indo para o céu montado nele. O burrico de pau é um dos brinquedos da infância do menino Tonico. A música nos remete à sonoridade dos trotes e do zurrar do simpático bichinho. Mas não é só isso, não. As mais belas melodias desse extraordinário compositor de ópera aqui nos quatro instrumentos de cordas. Bom concerto para vocês. Thank you.
Thank you.